Eso superá aquele LM 3886, que eu observo, provavelmente na câmera você não nota, mas o agudo é mais nítido e aparenta ser mais alto no superá. O grave também parece um pouco melhor. A dúvida que eu fiquei é nas vozes, qual dos dois ganha nas vozes? Ainda preciso testar mais. Ambos estão com a mesma fonte, com a mesma tensão. 26 e 26 volts, ou seja, superar, coitadinho. É para funcionar com 42, está funcionando só com 26, quer dizer, completamente fora dos padrões. Aquele já está mais perto dos padrões, tá certo? Então, com essa chavinha, eu troco um para o outro, a fonte sonora é a mesma e ajustei os amplificadores para o mesmo nível. Você pode ver aqui essa barra. Essa barra serve como referência. Muito bom serviço um LM fez. Esse circuito, depois que eu futuquei, parece que veio mais à vida, sabe? Que eu consegui mais grave, não tinha tanto grave. O capacitor aqui maior. As pequenas alterações. Esse aqui não está calibrado para o melhor que ele pode, né? O correto seria eu colocar os 42 volts aqui e os 30 ali, ajustar e fazer um comparativo melhor, que talvez eu faça outra hora. Comparativo também no osciloscópio. Muito, muito bom o superar, ele ganha realmente. Curiosamente, o LM esquenta mais do que o superar, porque eu tô com o bias reduzido aqui. Tá reduzido, eu tenho que calibrar ele no superar e ainda melhora o som ainda mais. Aí você pode dizer, pô, essa parafernália toda comparada com aquela coisinha pequenininha, esse preço aqui é maior do que aquele, então melhor ficar aquele, comprar aquele que é mais barato, melhor montar aquele que é mais barato. Mais ou menos, aqui você está limitado a 40, 76 watts, aqui você chega a quase 300. Nas especificações, a THD desse aqui é bem melhor do que desse aí. Porque esse chega na potência total com THD de 0,006. Esse aqui na potência total chega com 0,1. Tá me entendendo? 0,1 é 100 comparado com 6. É 15 vezes diferente um do outro. 15 vezes melhor para este aqui. Quando os amplificadores eles chegam a uma qualidade boa, e esse tem uma qualidade boa, a diferença do bom para o ótimo, o excelente, não é tão grande, é um pouco mais sutil. Você tem até uma certa dificuldade de notar e de perceber, você apanha um bocado. Se não tiver alto-falantes capazes de te dar, reproduzir detalhes, você pode vir nem anotar. Beleza nos agudos está aqui mesmo. A intensidade dos graves também. Talvez pelo fato de que é um amplificador para uma potência mesmo. Agora fez bonito aquele bichinho ali, olha. Fez bonito, viu? Vale a pena se montar ele, tá certo? Porque ele tem um somzinho que chega perto. Mas é essa a distinção que é preciso as pessoas fazerem. Não sei até que ponto vocês vão captar isso, porque isso depende da experiência de bancada. A diferença entre o bom e o ótimo, ela é muito pequena. Chega um certo ponto de qualidade que você já tem uma certa dificuldade
de perceber as nuances e os detalhes, o brilhozinho do agudo, entendeu? Essas coisas todas você tem que comparar com bastante calma e verificar também simuladores e no osciloscópio.